agora a gente vai a um giro com outras notícias pelo estado. Quatro ônibus que saíram de Palhoça em direção a São Paulo foram assaltados na BR-366, em Tijucas do Sul, no Paraná. Os bandidos atiraram contra os ônibus e ainda agrediram os passageiros dentro dos veículos. Os feridos foram levados para o Hospital Universitário de Curitiba. Três dos quatro ônibus foram liberados para continuarem a viagem. Isso porque o ônibus que escoltava o comboio foi detido para investigação da polícia. O IGP, que também estava no local da ocorrência, deve liberar o laudo nos próximos dias. Em São Francisco do Sul, no norte do estado, parte da nova rodoviária pegou fogo no início da tarde desta quarta-feira. O combate às chamas levou cerca de uma hora. A Defesa Civil do município estuda as causas do incêndio e, por enquanto, considera que a ocorrência foi um ato de vandalismo. É descartada a hipótese de pane elétrica, já que o local ainda não possui energia. Ninguém ficou ferido. Um grave acidente aconteceu na SC-403, em Florianópolis. Um carro perdeu o controle ao acessar a rodovia e colidiu com outros dois que vinham em sentido contrário. Um motociclista não conseguiu parar e acabou batendo na lateral de um dos veículos. O condutor da moto foi encaminhado ao hospital em estado grave e as demais vítimas tiveram apenas ferimentos leves.